Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Celebremos com espírito agradecido por tudo quanto recebemos de bondade divina e neste mês missionário, tenhamos presentes os desafios do Sínodo sobre a Amazônia. Cantemos. Santa Mãe Maria, nesta travessia, curva-nos teu manto, guarda mim, guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Hoje festiva em honra a Nossa Senhora da Conceição Aparecida para nós, aqui, embora o dia próprio o tivéssemos celebrado ontem na missa das 8 horas e 30 minutos. Quero, em meu nome pessoal, em nome do Jairo, coordenador do CPC, em nome de todas as lideranças, acolher esse Ministério de Música, com uma calorosa salva de palmas, né? Acolhendo a você, visitante, que veio para prestigiar e rezar conosco nesse momento de fé. Acolher também as crianças, a criança que vai ser batizada. Já chamaria então os pais, os padrinhos, para vir até aqui. E juntos fazermos aquele diálogo singelo, sincero e franco com o padre e a comunidade. Que nome vocês escolheram para esta criança? Lucas, que é exemplo de São Lucas, o evangelista. Essa criança cresce em estatura e em graça, vem a ser uma ótima cidadã e uma ótima cristã. E para isso, nós confiamos a educação religiosa a vocês, os pais. Assumem com determinação aquilo que vocês assumiram no dia em que resolveram se unir e projetar esta criança. Vocês, para isso, quiseram convidar um outro casal para vos ajudar na educação religiosa dessa criança. Vocês aceitaram, mas não porque tenham dinheiro, não é? Aceitaram porque querem ajudar essa criança na educação religiosa. E vocês, querida comunidade, querem que essa criança cresça em estatura e em graça na fé da Igreja Católica? Sim! Isso. Lucas, o padre te recebe nos braços e te apresenta à comunidade. Queridos, escolhemos Lucas para o sacramento do batismo. Vamos acolhê-lo com uma calorosa salva de palmas. Depois de escolhermos Lucas para o sacramento do batismo, traçamos na testa dele o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. A mãe faz o sinal da cruz na testa de Lucas. O pai, do mesmo jeito, se arrepende. A madrinha, que é a tia, né? Isso. O padrinho também faz o mesmo gesto. E voltando-se para o lugar, nós todos juntos vamos agora traçar sobre nós o sinal da cruz, cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai. Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos-nos pecadores, queridos irmãos e irmãs, para que a nossa celebração seja plena, consciente e ativa. Perdão, Senhor. Que vai ser batizada. E uma das alegrias que sinto, Manuel, batizado, acho que foi batizado com 3 ou 4 anos, né? Não, foi 3 meses. 3 meses? Pois é. Foi 3 mesinhos. É, pois é. Quando tinha 3 meses, o rapaz foi batizado aqui. Ah, foi aqui na igreja, foi aqui mesmo. E aí hoje, ontem, coroinha. E daqui a pouco, primeira comunhão. Já viu minha alegria, Manuel? Pode estar muito contente com você. Então quero rezar por esse rapaz, por essa criança que vai ser batizada, Lucas, e por todos nós que estamos aqui adultos. A gente foi dar uma voltinha ali no nosso salão. Ó, o
passo primeiro já foi dado. Uma coisa muito legal, muito bonita. E tudo porque você existe. Quero louvar e agradecer a Deus pela sua presença nesta comunidade. Porque realmente, olha, só assim que a obra aparece. Se a gente não se sacrifica, se a gente não luta, nada acontece de bom na nossa volta. Então quero que juntos rezemos em ação de graças, cantando glória a Deus por tantas vitórias na sua vida, na minha vida e na vida da nossa comunidade. Vamos bater palmas para Jesus. Glória a Deus nas alturas, para a terra os homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, pelos mares todos poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os demos graças. Sempre nos preceda e acompanhe a vossa graça, para que estejamos sempre atentos ao bem que devemos fazer. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nos sentamos agora para ouvir a palavra que Deus dirigirá a cada um de nós nesta manhã. Leitura do segundo livro dos reis. Naqueles dias, Naamã, o sírio, desceu e mergulhou 7 vezes no Jordão, conforme o homem de Deus tinha mandado. E sua carne tornou-se semelhante à de uma criancinha, e ele ficou purificado. Em seguida, voltou com toda a sua comitiva para junto do homem de Deus. Ao chegar, apresentou-se diante dele e disse: agora estou convencido de que não há outro Deus em toda a terra, senão o que há em Israel. Por favor, aceite um presente de mim, teu servo. Eliseu respondeu: pela vida do Senhor, a quem sirvo, nada aceitarei. E por mais que Naamã insistisse, ficou firme na recusa. Naamã disse então: seja como queres. Não permite que teu servo leve daqui a terra que 2 jumentos podem carregar, pois teu servo já não oferecerá holocausto ou sacrifício a outros deuses, mas somente ao Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor fez conhecer a salvação e as nações revelou sua justiça. O Senhor fez conhecer a salvação e as nações revelou sua justiça. Cantai ao Senhor Deus canto novo, porque ele fez prodígios, sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. O Senhor fez conhecer a salvação.
conhecer a salvação e as nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. A salvação do nosso Deus, aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira, alegrai-vos e exultai. O Senhor fez conhecer a salvação e as nações revelou sua justiça. O Senhor Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, lembra-te de Jesus Cristo, da descendência de Davi, ressuscitado dentre os mortos, segundo o meu evangelho. Por ele eu estou sofrendo até as algemas, como se eu fosse um malfeitor, mas a palavra de Deus não está algemada. Por isso, suporto qualquer coisa pelos eleitos, para que eles também alcancem a salvação que está em Cristo Jesus, com a glória eterna. Merece fé esta palavra. Se com ele morremos, com ele viveremos. Se com ele ficamos firmes, com ele reinaremos. Se nós o negamos, também ele nos negará. Se lhe somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor! Aconteceu que, caminhando para Jerusalém, Jesus passava entre Samaria e Galileia. Quando estava para entrar num povoado, dez leprosos vieram ao seu encontro, pararam à distância e gritaram: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós! Ao vê-lo, Jesus disse: e de apresentar-vos aos sacerdotes. Enquanto caminhavam, aconteceu que ficaram curados. Um deles, ao perceber que estava curado, voltou glorificando a Deus em alta voz. Atirou-se aos pés de Jesus com o rosto por terra e lhe agradeceu. E este era um samaritano. Então Jesus lhe perguntou: não foram 10 os curados? E os outros 9, onde estão? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, a não ser este estrangeiro? E disse-lhe: levanta-te e vai, tua fé te salvou. Palavra da salvação. Glória a Deus. Três ideias podem resumir a liturgia da palavra que juntos acabamos de ouvir nesta celebração.
Bom, então várias ideias poderiam resumir a liturgia da palavra de hoje. A primeira ideia que nós tiramos da liturgia da palavra é o agradecimento. Agradecimento por tudo o que Deus realizou na vida de Naamá, o sírio. Naamá era um homem que se reconheceu repleto de lepra. E a doença da lepra nós encontramos também no Evangelho. Segundo o livro do Reis, capítulo 5, versículos 14 até o versículo 17. E Lucas 17, 11, 19. Com uma única diferença. Mas a doença da lepra, naquela época, não tinha cura. E todos os leprosos eram sujeitos a ser excluídos da comunidade. Deviam ficar fora da cidade. Mas, afinal de contas, nós vamos ver que havia uma exclusividade. Ontem como hoje, os homens que têm um pouquinho mais de possibilidade também ficam doentes. Mas a forma como eles vivem a sua doença é diferente daqueles homens e mulheres que são pobres. Enquanto a lepra para os pobres era motivo de sair da cidade e andar pelo mato vagando, então, enquanto para os pobres a lepra era sinal de exclusão, de abandono, e condenados a saírem da cidade para ficar fora, andando pelo mato afora, para os ricos, a lepra era exatamente um sinal de exclusão social, mas quem tem dinheiro sempre tem alguém que cuida. E é assim que encontramos o alto funcionário, Naamá, atingido pela lepra, abandonado sim do cargo, mas não por aquelas pessoas a quem ele fazia bem. E é por isso que os homens e mulheres que têm os verdadeiros amigos, esses nunca ficam na mão. Quando nós nos enchemos das nossas lepras, os nossos amigos de verdade não nos abandonam. Estão sempre do nosso lado, nos aconselhando, nos orientando, nos guiando. Mesmo que a sociedade nos exclua, mesmo que nós tenhamos várias barreiras para enfrentar a nossa vida, ainda assim, os verdadeiros amigos não nos abandonam. A lepra foi motivo de preocupação para Sírio Naamá, mas também para os seus amigos, porque os verdadeiros amigos são aqueles que choram conosco e se preocupam com o nosso bem-estar. Naamá sai da sua terra e vai até a terra de Israel à procura da saúde, porque ouviu dizer que havia um profeta chamado Eliseu. E Eliseu não fala com ele, apenas diz uma palavra, porque pela palavra nós podemos ficar curados. Pela palavra nós podemos ser libertos, basta termos fé. Naamá, quando ouve o profeta Eliseu dizendo: vai banhar-te 7 vezes no rio Jordão e ficarás curado, purificado da lepra, Naamá fica como que revoltado e ele diz consigo: não existe Fafá, os rios Eufrates não tem as melhores águas do que a terra do Rio Jordão? É melhor que eu volte para minha casa e eu que mora lá, pronto, e acabou.
porque afinal de contas eu pensava que o profeta iria tocar na parte onde tem a lepra, onde tem a enfermidade. Mas afinal de contas eu lhe dizer, vai banhar, precisa de mim mesmo, ficarás curado, não mais ficarás voltado mais para casa. Mas a empregada, a criada, sussurra no seu ouvido, como um anjo da guarda. Se o profeta tivesse dito a ti, tivesse mandado fazer uma coisa de grande, não terias feito? Quanto mais um simples dizer, vai banhar-te 7 vezes ao rio e ficarás curado. A lepra desaparecerá. Naamã ouviu aquela voz, mas também na obediência à palavra, e aí entramos na segunda ideia. A obediência à palavra faz com que a gente possa alcançar todas as graças que necessitamos. Só que não basta obedecer, nós precisamos saber que palavra a obedecer. De onde vem essa palavra que nós vamos obedecer para que nós possamos de fato atingir a terra. Mas voltemos à primeira ideia. Naamã entra, obedecendo, entra 7 vezes e se banha na água do rio Jordão e saindo de lá sua pele fica mais branca, mais limpa do que a pele do nosso querido Luquinha. Luca que vai ser batizado agora. Tão jovem, tão criança. Então, Naamã, depois que se reconhece limpo, purificado, ele volta para agradecer. Agradece a Deus através do profeta. E ele professa a sua fé e diz, agora, outra ideia, agora não existe, se estou convencido de que não há em toda a terra de Israel um Deus que possa fazer curas, senão em Israel. Aqui, o Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, o Deus das coisas impossíveis. E esse reconhecimento de fé também nos encontramos naqueles 10 leprosos do Evangelho, só com uma diferença. Enquanto lá era só um que se curou, auxiliado por aquela mulher, a empregada que insistiu que ele fosse banhar, no Evangelho nós encontramos 10 pobres, excluídos, andavam pelo mato, e quando ouviram dizer que Jesus estava passando por lá, entre Samaria e Judeia, portanto não era nem uma cidade nem na outra, é justamente naquele lugar onde os pobres não têm voz e não aparecem. Estão condenados a comer o pão que o diabo amassou na gíria popular. E aqueles homens gritam, Jesus, filho de Davi, tem piedade de nós. Jesus, mestre, tem compaixão de nós. Jesus, ao vê-los, também dirige uma palavra como um profeta, como Eliseu. Ide, apresentá-los aos sacerdotes. Uma outra diferença. Enquanto Eliseu diz, vão até ao rio Jordão, vão se banhar, para nos lembrar a ideia do batismo que nós vamos administrar para esse jovenzinho, né? O sacramento do batismo nos lava de todos os pecados, nos lava de todas as impurezas, corta o pecado original em nós e o pecado que poderia ter sido herdado do papai, da mamãe. Aquela herança que é negativa, ruim, que a gente traz lá do passado, toda essa herança é cortada no dia do sacramento do batismo. Portanto, temos o pecado de Adão e Eva, que nós herdamos dos nossos pais, Adão e Eva, e temos aquelas sujeiras que a gente, maldições dos nossos antepassados, os tataravós e não sei quantas avós lá para trás, até ao nosso avô de hoje, e também ao nosso papai, que é você no caso. A nossa mamãe, que é você no caso. Então, tudo aquilo que é ruim, que poderia atrapalhar o nosso futuro, com o sacramento do batismo, é cancelado. Eliseu, vai banhar-te 7 vezes no rio Jordão. E nós apenas banhamos essa criança 1 vez, 2 vezes, 3 vezes. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pronto. A lepra do pecado original desaparece. Jesus, no Evangelho, ele diz, vai apresentar-te ao sacerdote e ofereça como
prova da sua cura, aquilo que está prescrito no livro de Moisés. O que, que Jesus quer dizer com isso? Significa o que a lepra. Jesus estava conduzindo os seus ouvintes e aquelas pessoas, nós, hoje, a consciência de que o pecado é uma lepra que atormenta a nossa vida, nos exclui da convivência. E o pecado, ele só sai quando a gente se confessa. A gente diz assim, ah, mas eu não me confesso ao padre. Eu vou me confessar a um homem igual, mais pecador do que eu. Porque, na verdade, vocês conhecem melhor do que eu próprio os meus pecados. É? As pessoas sabem mais quantos pecados têm do que ele próprio tem, o padre. Inclusive, existem alguns pecados que as pessoas fabricam, que nem o próprio padre sabe que tem esse pecado. Sabia? Há pecados que as pessoas fabricam e jogam atrás do padre. E há pecados que os filhos fabricam e jogam atrás do pai. Porque às vezes o que, é que acontece? Eu, o meu pai é isso, meu pai é aquilo, meu pai, mas o pai não é nada disso que você está pensando. É tudo só na sua cabeça. O pai não me gosta, o pai me odeia, o pai não sei o quê, o pai é isso, o pai é aquilo, o pai é ruim, o pai é assado, o pai é cru, o pai é vermelho, o pai é azul. Mas não é nada disso. São os pecados que a gente joga atrás do papai. Porque a gente não quer fugir, não quer assumir aquilo que são os nossos erros, as nossas falhas. Então a gente não se confessa. A gente não consegue chegar, olhar nos olhos do papai e estabelecer um diálogo assim, de homem, de pai para filho, de filho para pai. Por quê? Por causa desse bloqueio que a gente criou. Pode ser até que o pai tenha, e de fato tem. Pode ser que o padre tenha pecado, e como de fato tem. Mas quem não tem pecado? Só que, infelizmente, o padre é aquele que Deus escolheu para estar no lugar do profeta Eliseu, para administrar o processo de cura e libertação, dependendo da fé da pessoa que vai ao encontro dele. E lembremos-nos de que, muitas vezes, a gente não alcança a graça por causa da nossa própria fé. Às vezes, a gente alcança a graça pela fé do vô, da avó. Sabiam disso? É? Às vezes, a gente alcança a graça por meio da fé da minha esposa. E inclusive existem maridos que dizem assim, olha, vai rezar também por mim, eu não vou mais, vai rezar por mim também. Vai, pensa assim, olha, a coisa está preta. A linguagem popular. Vou usar assim a linguagem popular, olha, a coisa está preta. Vai rezar por seus deuses para ver se a mesma coisa melhora em casa. Então, mas por que você não vai? Não, vai rezar por seus deuses, mais velho que eu. Não é que os homens falam assim. E lá vai a mulher, e lá vai, e vai rezar. Já ouvi depoimento de pessoas que dizem assim, olha, foi graças à fé da minha mulher que eu consegui isso aqui. Foi graças à fé do meu marido que eu consegui isso aqui. Olha, eu não rezava, eu não sabia nada, mas quando o meu marido foi lá para a Aparecida, ela me trouxe isso aqui. Trouxe um escapulário, só um escapulário. E lá, né, de repente, a gente levou o escapulário, o padre benzeu o escapulário e eu coloquei aqui, olha, escapei de um acidente terrível. Olha, alcancei isso, alcancei aquilo. É justamente isso que essas pessoas dizem, é o que aconteceu com o senhor Naamá. Naamá, ele ficou curado por causa da fé da empregada, da criada. Se por causa da fé da empregada, da criada, o patrão ficou curado, porque pela sua fé ao vó, os seus grandes nomes iam ficar curados? Por que pela fé do seu marido, ó, você não ficaria curado? Ou vice-versa? Hã? Por que pela fé do filho, padre, por que a sua fé não haveria resultado na cura e na bênção da sua mãe, do seu pai, de toda a sua família? Essa opção de fé. Eu creio, eu tenho fé. O meu pai vai ficar curado. Eu tenho fé que essa coisa, esse problema que nós estamos enfrentando, nós vamos superá-lo. Porque a fé move montanha.
Não há nada que nós não consigamos fazer. Acreditemos. Aqueles homens que foram atrás de Jesus gritaram: Jesus, mestre, tem piedade de nós. Porque eles tinham batido em todas as portas. Todas as portas estavam fechadas. Porque a lepra exclui ipso facto as pessoas da convivência. A droga exclui ipso facto da convivência dos amigos. O alcoolismo exclui ipso facto da vida dos filhos ou dos pais aqui da nossa família. Mas nós temos alguém que não nos abandona nunca. E essa pessoa se chama Jesus. E quando nós vamos ao encontro dele, ele nos diz: vai apresentar-te ao sacerdote. Se confessa, arrependa-se. Converta-se. Por pior que seja o seu pecado, ele não é mais forte do que a misericórdia de Deus. Amém? Amém. Por maior que seja o problema que você está enfrentando, não é maior do que o nosso Deus. Vamos atrás. Conamos e peçamos perdão. Digamos: estou aqui, Senhor. Se não puder o Senhor me tocar, ao menos diz uma palavra, o meu empregado ficará curado. Veja o que diz aquele homem centurião: eu não sou digno de que entreis debaixo da minha casa, debaixo do meu teto, mas a tua palavra, Senhor, produz em mim a cura, porque ela não volta para lá enquanto não produzirmos esses seus efeitos. A palavra de Deus é como a chuva. A palavra de Deus é como o fogo. A palavra de Deus, ela transforma a nossa vida. A palavra de Deus, ela muda tudo. O impossível na nossa vida torna-se possível. Porque nós cremos num Deus forte, num Deus santo, num Deus imortal. Vejamos o que acontece com o homem e a mulher tocada. Tocado pela mão poderosa de Deus. Pula de alegria, canta, vibra. E então abre o seu próprio coração e oferece em sacrifício uma oração agradável. E dentre essas pessoas, nós aprendemos a virtude da gratidão. Senhor, eu te louvo e te agradeço. Eu te bendigo pela criança que o Senhor me deu. Existem muitas meninas que gostariam de ser mãe, mas não podem, porque são estéreis. E você tem alguns de seus amiguinhos gostariam de ser pai. Ou porque não encontraram uma mulher digna. Ou porque encontraram uma mulher que não faz filho. Ou porque eles próprios não fazem filho. Já viu? E você tem essa criança. Deus te agraciou, então logo agradeça a Deus. A ingratidão não pode fazer parte da nossa vida. Muitos de nós vivemos ingratamente essa vida. Passamos a vida inteira reclamando. A gente nunca agradece. Tantas coisas o Senhor faz a nosso favor, mas a gente não agradece. A gente é mão de vaca. Sabe aquela expressão mão de vaca? Caim. É o espírito de Caim que se instala dentro da gente. Em vez de a gente abrir o nosso coração para oferecer a Deus em sacrifício, a gente não oferece. Olha, uma outra lição que a gente aprende na primeira lição: Deus não precisa do nosso dinheiro. Sabiam? Deus não precisa do nosso dinheiro. Deus precisa do nosso coração. Deus precisa da nossa alma, do nosso espírito. É isso que precisa. Olha aí na primeira leitura. Ele pegou dinheiro. Eliseu pegou dinheiro. Agora estou convencido de que não existe outro Deus na terra. Pela vida do Senhor aqui sirvo. Nada eu aceitarei de ti. Porque Eliseu pegou dinheiro e queria dar. Mas a intenção de Naamá era uma intenção de agradecimento a Deus. Quando a gente oferece, quando a gente recebeu algum presente, a gente troca de presente também, né? Meu Deus, quanta coisa o Senhor me deu. Vou pegar, vou devolver. Vou dar um pouquinho também de sinal de agradecimento do nosso dízimo. Sabia o nosso dízimo que é isso? É isso aqui? Só que Deus não precisa do nosso dízimo. Deus, a Deus não agrada os sacrifícios e os holocaustos. O que a Deus agrada? O coração puro,
Ah, mas aí o Romeu diz, deixa por cento é muito. Se você pode dar 10%, dê. E se você pode dar mais do que 10%, dê. Olha o que, já que Eliseu não aceitou receber aquele presente, entendamos, interpretemos esse não aceitação do dízimo, do presente, por duas coisas. Primeiro, lembre do profeta Amós, do profeta Isaías, o presente emudece a boca do justo. Por detrás de um presente pode depois aparecer um outro pedido. O presente pode nos tornar bois mudos. Porque o presente pode ser revestido de segundas intenções. É? Aquele jeitinho brasileiro. São os presentes que a gente dá. As pedaladas fiscais são aqueles presentes que a gente dá. Trocas de favores são os presentes que a gente dá. Porque se eu te dou 10 mil reais, amanhã vai me bater a sua patroa. Assina aqui isso aqui. Você não tem que assinar. Se não assinar, vai receber o processo. Pô, eu te ajudei, dei 1.000 reais sem você me dar nada. Agora estou pedindo um favor, mas é para facilitar uma coisa. Para dar testemunho na sua casa, tem que dizer, eu conheço, eu sei, ele não roubou, ele vai assinar, ele assinou, pô. Ali você não recebeu 50 mil reais. A outra recebeu 100 mil reais. Aquela outra, aquele fábrica recebeu 200 mil reais. Então eu vou comprar vocês todos e aqui. Isso não será meu favor. É assim que os políticos fazem, alguns políticos fazem. E esses políticos não são bons políticos, são políticos que fazem politicagem, são corruptos. É por isso que muitos presentes ofertam demais o santo de Marcos. O pobre desconfia. A oferta demais, o justo desconfia. É? Então é por isso que diante dos presentes a gente tem que ter abrir um olho. Mas não era o caso daquele homem. O caso daquele homem era de fato um presente que vinha do fundo do seu próprio coração. Existem políticos assim, que ajudam porque querem ajudar. Existem benfeitores que ajudam porque de fato querem ajudar. Honestos, que adquiriram as coisas a fruto de sacrifício, de luta, de suor. Pessoas que não dormem. Como vou fazer? O que eu vou fazer? Mas tudo para ajudar os seus irmãos e as suas irmãs. São essas pessoas as nossas benfeitoras. São essas pessoas, eu há pouco fui lá em cima, lá naquele ali no nosso território ali, do salão, que está um show de bola. Aquilo vai sair, está saindo do papel graças à ajuda de vocês. Graças à ajuda, às contribuições de vocês. É? Graças àquelas pessoas, o Jair me falou que houve quantos tijolos? 10 mil. 10 mil tijolos estão lá encostados lá, uma doação. Vocês acham que quer doar aquilo lá, aqueles 10 mil tijolos? Não tem muito mais do que os 10 mil tijolos que ele doou? Vocês acham que aqueles 10 mil tijolos estão lhe fazendo falta? Não. E com que intenção é que ele doou? Nós temos alguma coisa para dar para ele? Lá do outro lado, não deu nada. Ele deu o que quis dar, do fundo do seu coração. E ele está muito alegre, muito feliz por ter dado aquilo. Os verdadeiros benfeitores, eles sentem prazer e alegria em dar para ajudar. Só que são poucos. Mais do que receber. E Deus abençoa aqueles que dão boa alegria. Voltemos para o nosso texto. Para nós, ele vale estar fugindo do tema. No Evangelho, Naamá, ele insiste, Senhor, já que o Senhor não quer receber o presente das minhas mãos, então eu suplico, dê-me a chance de carregar a terra que os meus jumentinos podem levar para a minha terra. Sabe o que significa isso, levar a terra? Terra, na literatura bíblica, significa mãe. A mãe que gera. Nós somos, todos nós somos brasileiros. E a terra que nos deu, viu nascer qual é? É o Brasil. Então, quando ele pede para pegar um pouquinho de terra para levar para a terra dele, ele está dizendo que não existe uma melhor terra que onde eu possa viver, senão no Brasil.
senão a terra onde eu nasci, a minha margina, onde eu nasci. Eu tenho que honrar essa terra, querida, onde está o meu umbigo. Eu tenho que pescaria de não sei o que, né? Tivemos pescaria. Onde eu nasci? Poderíamos nos perguntar como vocês estão fazendo? O que vocês estão fazendo para a terra de onde vocês nasceram? Valorizem a terra onde vocês nasceram. Porque se vocês não valorizarem, as pessoas que estão lá de longe virão buscar graças aqui. E olha que essa terra, ela é fértil. Essa terra é boa. Porque deu flores, que são vocês. Só se vocês se consideram ruins. Se vocês se consideram ruins, então a terra foi ruim. Mas essa terra, eu tenho fé. E acredito, é uma terra maravilhosa. Existem pessoas que sentem inveja quando chegam aqui. No Ribeirão da Pescaria, aqui. Pessoas que quando chegam aqui, olham para essa paisagem aqui, ficam todas maravilhadas. A gente sobe, o ar puro. A gente está lá em cima, contempla a lagoa. Maravilhosa, é uma boa vista. Isso é um paraíso. Só que esse paraíso precisa ser quebrado por vocês. Amem a vossa terra. Cuidem da vossa terra. É? Trabalhem para que a vossa terra seja cidade. Quem faz a cidade são vocês. Não são os outros, não. É? Ainda bem que vocês estão pensando, estão investindo na reprodução. Invistam na reprodução, minha gente. O Fabizinho aí já tem que falar. O Manuelzinho já tem que falar. Irmãozinho. Gente, nós estamos ficando velhos. Gente, nós estamos ficando velhos. Nós precisamos de herdeiros e substitutos. Temos que gerar filhos. Ah, porque padre tá fazendo propaganda para a geração de coisa. Vamos sustentar o quê? Vamos dar de comer. Por que nós vamos dar de comer essas crianças? Deus provê, Deus proverá a sua misericórdia. Você morreu de fome? Morreu de fome? Então, não, você não conhece pessoas que eram 15 irmãos, 12 irmãos? Não conhece pessoas? Morreram de fome? Deus dá um jeito. Só que o jeito que Deus dá não é um jeito brasileiro. É? Deus dá um jeito. Ouviu? Não tenha medo de ser papai. Não tenha medo de ser papai. Ouviu? Não tenha medo de ser papai. Não tenha medo de ser mamãe. Ah, o padre vai levar. Não tenha medo. Não tenha medo. Basta você ter fé. E dizer, Deus vai me ajudar, porque Deus nunca deixa alguém na mão. Amém? Deus provê, Deus proverá a sua misericórdia. Aconteceu assim ontem, acontece hoje. Os tempos são outros, mas as pessoas são as mesmas. E Deus dá condições para que a gente decolhe a todas as situações que a gente enfrenta nos nossos dias. É assim. Quanto mais dificuldades nós tivermos, mais inteligência e sabedoria Deus nos concede para a gente dar a volta por cima. Porque nós não somos primatas. O tempo dos primatas já passou. Agora é o tempo dos iluminados, pela ação do Espírito Santo. E Ele dá direcionamentos. Às vezes as coisas não acontecem na nossa vida porque não nos fechamos. E nós temos medo de ousar, de sair, de arriscar. E não arriscar. Se fosse só um arriscar sozinhos, nós teríamos razão. Mas nós não estamos sozinhos. Então, quem se arrisca com Deus, tem tudo para dar certo na vida. É? Agora, se você se arrisca sozinho, aí você mesmo é um... Olha, é uma coisa que não presta para nada. Mas se você se arrisca com Deus, a estrada para a vitória, cada dia que passa, se delineia na sua frente. Então, o que nós vamos fazer agora? O sacramento do batismo. Ele não sabe nada. Agora, quem sabe que esse rapaz está sendo batizado é você, a mãe, a madrinha, padrinho.
E em nome dessas crianças, em no vosso nome, é que nós vamos administrar o sacramento do batismo. Então, esse batismo se confia a vocês, em primeiro lugar. Querida, se essa criança, quando chegar na idade daquele rapaz lá, para fazer a primeira comunhão, trocar você por outro, por outra madrinha, é porque você não presta. Ouviu? Se trocar você por outro padrinho, é porque você não presta. Porque significa que ele não descobriu o valor que vocês têm na vida dele. E esse valor não é dinheiro, não. Porque o dinheiro pode faltar, mas o carinho, a atenção, a presença, o amor, não tem valor, não tem dinheiro de compra. Então, espero que vocês não venham a ser trocados quando essa criança se tornar adulta. E eu não quero estar ainda aqui. Não quero estar mais aqui. Porque aí eu vou ficar corado de vergonha. O quê? Ô, Lucas. A tua madrinha não é a tua tia? Sim. É padre mesmo. Mas a minha madrinha, aquela minha é bruxa. Já aconteceu. Mas por quê? Ah, porque ela fez isso, fez não sei o quê. Não fala com meu pai, não fala com a minha mãe, não fala com meu avô, não fala com a minha avó, não fala com não sei o quê. Tanta coisa, meu Deus. Ai, que afilhada que aguenta? Se a madrinha não fala com o pai dela, se a madrinha não fala com a mãe dela, não, realmente. Então é melhor trocar mesmo. Aí sujou o seu filho. Então, eu espero que isso não aconteça com você. Então, por favor, intimidade com o Senhor. E crie uma verdadeira identidade de padrinho e de madrinha na cabeça dessa criança, para que amanhã ou depois da manhã ela não venha ligar para a secretaria dizendo: padre, eu quero tirar o nome dos meus padrinhos da minha certidão do batismo, porque eles não prestam. E isso significa que a família está dividida. Mas com fé em Jesus Cristo, tudo é possível. Superar todos os problemas e conflitos. Vamos agora nos colocar de pé. Vamos fazer uma oração. A oração da comunidade por Lucas, por todas as crianças da nossa comunidade e por aquelas pessoas que sonham um dia ser mãe e pai. Vamos rezar por todos os festeiros. Vamos rezar por todas as pessoas que, direta ou indiretamente, trabalham para o bem-estar da nossa igreja. A cada uma das intenções, nós vamos rezar: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Continuai, Senhor, a conduzir a igreja com a luz do vosso Espírito, para que enfrente a serenidade e fidelidade às dificuldades da missão, nós vos imploramos. Senhor, escutai a nossa prece. Dirigi a preocupação dos vossos governantes para a saúde pública, para que busquem assegurar ao povo, sobretudo aos mais carentes, a possibilidade de uma vida saudável e produtiva. Nós vos imploramos. Senhor, escutai a nossa prece. Iluminai os participantes do Sínodo sobre a Amazônia, para que suas reflexões inspirem o compromisso da Igreja com a causa dos povos indígenas e com uma ecologia integral. Nós vos imploramos. Senhor, escutai a nossa prece. Firmai em vosso espírito os ensinamentos da vossa palavra, para que sejamos sempre agradecidos a vós pelos benefícios recebidos aos irmãos e irmãs que nos auxiliam ao compromisso da fé. Nós vos imploramos. Senhor, escutai a vossa prece. Socorrei com vossa compaixão aos doentes e acolhei em vosso reino os falecidos de nossa comunidade. Nós vos imploramos. Senhor, escutai a nossa prece. Por essa criança que vai ser batizada, por seus pais e padrinhos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. São João Batista,
rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. São Lucas, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Deus da vida e do amor, vós enviaste o vosso Filho ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai de Lucas todo o mal e ajudai-o a combater o bom combate. Como templo vivo do Espírito Santo, manifesta as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criastes o mundo para a nossa habitação. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque criastes a oliveira, cujos ramos anunciaram o final de luz e o surgimento de uma nova humanidade. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque através do óleo, fruto da oliveira, fortaleceis vosso povo para o combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo vossa criatura um sinal de fortaleza. Concedei a esta criança a força, a sabedoria e as virtudes divinas, para que siga o caminho do Evangelho de Jesus. Torne-se generoso no serviço do reino, digno da adoção filial, alegre-se por ter nascido no batismo e pertencer à vossa igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Lucas. Cristo nosso Senhor, te dê a sua força, que ela penetre em tua vida, como este óleo em teu peito. Irmãos e irmãs, na fé em Cristo, o batismo nos introduz na comunhão dos santos, pela intercessão dos que nos precederam na fé. Confiemos esta criança, seus pais e padrinhos, e a todos nós a bondade de Deus, nosso Pai, rezando. Porque Deus quis servir-se da água para servir, Deus quis servir-se da água para dar a sua vida aos que creem. Que ele derrame sobre Lucas a sua graça. Bendito sejas, Deus Criador de todas as águas. Sobre as águas primeiras firmastes o universo habitável. Povoastes as águas e a terra com vossas criaturas. Nas águas do Mar Vermelho afogastes os opressores, fizestes vosso povo passar a pé enxuto para a terra da liberdade. Nas águas do Jordão, solidário com os pobres e os pecadores, Jesus se fez batizar por João Batista, ungido pelo Espírito, e iniciou sua missão neste mundo. Nas águas do seu amor, todos nós somos mergulhados e passamos da escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que forem banhados nesta água, a fim de que participem da Páscoa de Cristo e recebam a graça da imortalidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade, o amor de Deus vai infundir nesta criança uma vida nova, nascida da água pelo poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educá-los na fé, renovem agora suas promessas batismais. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado. Para viver como irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo que causa desunião. Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam ao demônio, autor e princípio do pecado. Renunciamos. Para vocês creem em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Creemos. Vocês creem em Jesus Cristo Santo, o Filho Nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado no seu desmorte, subiu ao céu? Creemos. Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na ressurreição dos mortos, na vida eterna? Creemos. Esta é a nossa fé, que da Igreja recebemos. Sinceramente professamos, razão da nossa alegria, em Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais e padrinhos, querida comunidade, vocês querem que Lucas seja batizado na fé da igreja que juntos acabamos de professar? Sim. Lucas, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Lucas, pelo batismo, Deus Pai te libertou do pecado e nasceste na água
pela água do poder do Espírito Santo. Agora fazes parte do povo de Deus, que Ele te consagre com o óleo santo, para que, inserido em Cristo, sacerdote, profeta e rei, continues o seu povo até a vida eterna. Amém. Nunca nasceste de novo e foste revestido de Cristo, por isso trazes a veste batismal. Que os teus pais e padrinhos e esta comunidade te ajudem por palavras de exemplo a conservar a dignidade do Filho de Deus até a vida eterna. Amém. Lucas, recebe a luz de Cristo. Foste iluminado por Cristo para te tornar a luz do mundo. Com a ajuda dos teus pais, padrinhos, avós e esta comunidade, caminhe como filho da luz até a vida eterna. Amém. Vai faltar que quer dizer abre-te. Senhor Jesus, que fez os mundos falarem e os surdos ouvirem, te conceda que possas proclamar a sua palavra brevemente para a honra e glória de Deus Pai. Amém. Uma salva de palmas. Lucas. Nos sentamos agora para o ofertor. Salvador, Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir o povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, fim de vencer a morte e manifestará a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nossa associação a ser louvores, cantando a alma seu voto.
Que participamos do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas: António Andrade, Delmida Henrique, Ricardo dos Santos, Luzia dos Santos, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que bateram desde a vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face, dos quais incluímos Manuel da Silva, por seus 22 anos de falecimento. Em ação de graças pelo aniversário de José, que está aqui conosco, pela saúde de Maria Rocha, Geraldo Rosa, Geraldo Clemência. Precisamos também em ação de graças pelo sim de André e Aline, Itamar e Silvana, Lilinho e Jaciara, Geraldina e Tomás, Roginho e Valdeleia, Evarim e Luciana, Rafael Mardiena, Agostinho e Glória, Manuel, Lúcio e Antônia, Glória e Lice, Adilson e Isabel, convocados para coordenar a nossa festa de 2019 e 2020 na nossa comunidade.
Enfim, nós nos pedimos, tenha piedade de todos nós. E dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo nos serviram, a vida de Deus, e glorificaram, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, cantai-nos hoje a nossa paz. Juntados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto nos descansa, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, me disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, não ouvis os nossos pecados, mas a fé é anima a vossa igreja. Dá-nos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Por bem, Deus. Que tirai os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz. Disse Jesus, eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém me come, virá para cima. Diz o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas receba uma palavra e serei salvo. Perfeita comunhão sem fim.
estou em ti. És em mim, minha alma diz meu Deus, como és lindo. Cristo, possamos participar da nossa vida, por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar um pouquinho para alguns. Vamos consagrar Lucas à proteção de nossa à madrinha, meu padrinho. Pega o Lucas no braço, nos braços, e vamos consagrar ele. A Nossa Senhora e nós todos consagramos a nossa vida, a nossa família, a proteção de Nossa Senhora na Conceição Aparecida. Oração da consagração a Nossa Senhora. Eu, Deus. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço tudo a vós, em prova da minha devoção para convosco, pelo vosso auxílio neste dia, os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, meu coração, inteiramente todo o meu ser. Reconhece-se a vossa, olhe comparado, guardai-me e defendei-me como bem de propriedade vossa. Amém. Aceitai, Senhora, a consagração que fazemos em nome de Lucas, para que ele cresça esta toda minha graça. O Senhor esteja convosco. E ele está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós, por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, e convosco permaneça para sempre. Amém. A todos e a cada um desejo um bom dia, ótima festa. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, meu Deus, a força de uma.